pessoal, nesse vídeo hoje, eu vou mostrar aqui três armlocks, certo? E várias situações no jiu-jitsu, certo? O primeiro é o que eu até gosto muito de usar, que eu vi raramente alguém usando, que é como às vezes o cara bota a mão aqui, para tentar estourar ou fazer uma coisa na sua guarda, é fazer aqui, ó. Trava, arruma a mão, manda dele aqui, ó. Eu faço aqui, eu bato a guarda lá atrás e vou levar o pé em cima do ombro dele aqui. Aí daqui eu puxo os dois braços dele e dou arma tudo. Então, eu tô aqui pra ver, ó, segunda mão, joga em cima, aí daqui a pouco até puxar, ó. E aí dá uma pressão nos dois cotovelos dele, certo? Porque, ó, aqui eu não consigo ir pro tradicional, só porque tá travando, ó, minha perna. Aí eu faço o quê? Trava aqui, a mão, eu vou chegar atrás do kimono. Aí, ó, joga em cima, meu dedo tá aqui em cima do ombro dele, ó. Porque aqui vem aqui o cotovelo dele, tá bem na minha ferida. Qualquer um ligado aqui no aqui, ó, já finaliza, beleza? Então, esse é o primeiro. O segundo, ó, a montada é quase um contra-golpe. Muitas vezes, aquela mão, esse armlock, passa no chão. Você trava aqui, aí joga aqui, passa aqui. Muitas vezes, você chega até aqui, você consegue. Mas o cara defende, ó. Tenta botar um próximo fio curto aqui defendendo. Aí, ó, nessa situação. Isso, ele quer esconder o braço que eu tô querendo pegar, que é esse aqui. Aí, se eu for esse aqui, é muito difícil tirar. Mas eu posso terminar a posição e brigar para estourar. Mas eu gosto de fazer o quê, ó? Em vez de brigar pelo de baixo, o que está em cima está mais fácil. Então eu meio que, ó, faço uma pegada por dentro e faço uma inversão. E puxo o outro braço. Certo? Então, vamos ver. Vamos lá. Ó, eu tô aqui. Ó, ela vem aqui. Fiz a mesa para jogar e travo aqui. Aí eu faço o que? Pego por cima, aqui, ó. Aí, ó, inverto, já cai aqui, ó. Eu já puxo. Beleza? Essa aqui, pessoal, é quando ele consegue defender no passo. Lembra que eu mostrei o duplo? Mas vamos supor que eu consegui pegar o passo usando aqui, ó. Vim aqui, joguei aqui. Não. Ó, você tá aqui, ó, travei, fiz a missão, peguei, ele travou para defender aqui normal. Aí é que eu faço o quê? Eu venho esse braço dele, ele fica, faço a pegada aqui por dentro, a perna que tá aqui, eu vou descer no rosto dele aqui, ó. Vou descer no rosto dele, vou vir por cima e pega. Já vou voltar no lock, beleza?